Pessoal, olha só esse Onix. O compressor está trancado. Está perdendo pressão pelo selo do compressor, porque possivelmente trancou o rolamento e trancou o eixo, tudo. E aí é aquela bagunça no compressor. Dá para escutar aí. E aqui, ó, trancado ó, o compressor, ó. Conforme eu mexo aqui a embreagem, muda o barulho da perda de gás. Tá perdendo gás pelo selo,